Quando você for acender a fogueira do São João, você, em vez de botar querosene, você dá uma cuspida e você pega um foguinho lá, cara. O que você acha? Hã? Ai, medo de queimar minha boca. Eu vou fumar o Já tô com a chuvinha aqui, que a molecada tá aqui, ó. Ó. Uma bombinha aqui no bolsinho. Pô. Aí, ó. Só tem fumaça por enquanto aqui, Bimar, tá vendo, ó? Aí, ó. Hoje é dia de São João. Nem queria, né? Tem isqueiro aí? Tem. Toma.